Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Ariane Torres e neste vídeo vou ensinar o passo a passo desse vestido que você vai fazer nas suas medidas. Ele tem esse efeito degradê que eu vou explicar ao longo do vídeo e a lista de materiais está na caixa de descrição. Se você é iniciante no crochê, tem alguma dúvida de precificação, substituição de fios, o tamanho que as peças ficam, dicas de lavagem, entre outras, eu tenho um vídeo respondendo todas essas perguntas e o link também está aqui abaixo na caixa de descrição. Aqui no vídeo eu vou fazer uma amostra, essa blusinha em miniatura, para passar os conceitos para você conseguir reproduzir no seu tamanho. Aqui, se fosse uma blusinha, não teria os aumentos que eu fiz na altura do quadril, então seguiria reto, mas como eu fiz vestido, eu aumentei 4 leques na altura do quadril. Como eu sei que vocês gostam de saber as medidas, para o meu tamanho G, eu passei aqui no elástico e fiz 29 leques, contando aqui, ó, essa parte do desenho, do gráfico, eu tenho 29. Eu repeti 5 vezes, então o motivo completo, 5 vezes até chegar na altura das cavas. E aí eu fiz a divisão para fazer as manguinhas. Como eu tenho o número ímpar, que foi 29, eu deixei seis motivos assim, ó, um leque, dois, três, eu deixei 6 para cada manga. E aí eu fiquei com o número ímpar, então eu deixei 9 para frente e 8 para as costas. Um a mais na frente para contemplar o busto, que eu tenho bastante busto, então se você não tem, você pode fazer o número par e deixar igual frente e costas, tá? Aí separei aqui, deixando 6 para cada manga, e aí continuei trabalhando carreiras circulares até a altura do quadril. Então, contando aqui os 9 da frente, o aumento que eu fiz em cada cava, fiquei com 11, e mais 8, fiquei com 19 no total. Fui trabalhando até chegar na altura do meu quadril. O total do meu vestido foram 17 repetições do motivo. Na altura do quadril, eu aumentei mais 4. Então, eu fiz uma marcação aqui, frente e costas, no meio, e um em cada lateral. Aumentei 4 em uma carreira e continuei até o comprimento. Ele ficou mais ou menos na altura do joelho, mas ele está cedendo. Eu já usei 2 vezes, eu ainda não lavei. E eu pretendo desmanchar ainda uma carreira. Então, por volta aí de 15 a 17 carreiras, dependendo também da sua altura. Para fazer o efeito degradê, eu usei esse fio bem fininho. Ele é 100% algodão e a tex dele é 145. E eu usei 6 novelos, 3 da cor mais escura e 3 da cor mais clara. Os novelos são de 100 gramas. Nesse caso, eu usei 2 tons, então 3 novelos de cada tom de verde. E nós vamos trabalhar com 3 fios juntos. Então, eu começo trabalhando com a cor mais clara, os 3 fios. Depois, eu mudo, pego uma cor mais escura e 2 claras. E assim eu vou fazendo o degradê. Depois, eu passo para 2 escuras e uma clara, até chegar nas 3 cores mais escuras. E aí, dependendo do seu comprimento de vestido, pode ser que você volte com a cor mais clara, fazendo o degradê desta forma, sempre com 3 fios. Então, aqui eu tenho a cor mais escura, olha só, ela vai clareando conforme eu acrescento a cor mais clara. E eu trabalhei com agulha 3,5. Então, primeiro eu vou ensinar o ponto com um fio simples e de forma plana. Não vamos fazer já de forma circular, como será no vestido. E aí você aprende o ponto para depois seguir com a peça. Vou começar fazendo correntinhas. Não precisa contar exatamente o número de correntinhas, porque é só uma amostra. Eu fiz ali mais ou menos 20 centímetros de correntinhas. Vou contar. A partir do início, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Na correntinha 13, eu faço o primeiro ponto alto.
Vou fazer quatro correntinhas de espaço e deixar também quatro correntinhas na base. Um, dois, três, quatro. Na quinta correntinha, eu vou fazer três pontos altos fechados juntos. Novamente, quatro correntinhas de espaço. Pulo quatro pontos da base e no quinto ponto eu faço um ponto alto sozinho. E assim nós vamos até o final da carreira. Como aqui é uma amostra plana, eu deixo dois pontos altos em cada lateral. Vou subir quatro correntinhas. Viro o trabalho e agora vou trabalhar leques de sete pontos altos sobre o ponto alto que está sozinho na carreira anterior. Aquele gominho de três pontos altos fechados juntos, nós vamos pular. Três correntinhas de espaço entre um leque e outro, pulo aquele gominho da base e vou para o próximo ponto alto. E aí, vamos repetir essa sequência de sete pontos altos no mesmo ponto e três correntinhas até o final da carreira. E aí, eu termino com uma correntinha e um ponto alto na quarta correntinha da carreira anterior. Agora eu subo três correntinhas, viro o meu trabalho e agora vou trabalhar três pontos altos em seguida, ponto sobre o leque. Um, dois e três. Faço duas correntinhas de espaço, vou pular o pontinho ali do meio e faço mais três pontos altos nos pontos seguintes. Novamente, duas correntinhas de espaço e vou até o final da carreira desta forma: três pontos altos, duas correntinhas. Termino com um ponto alto na segunda correntinha da base. Subo três correntinhas, viro o trabalho e vou trabalhar sobre os três pontos altos, novamente três pontos altos, só que vou fechar juntos. Três correntinhas, faço um ponto alto naquele espaço que ficou entre os dois bloquinhos, novamente três correntinhas e três pontos altos fechados juntos. Faço uma correntinha de espaço e repito até o final da carreira. Termino com um ponto alto. Então, essa será a repetição do nosso ponto, só que vamos trabalhar de forma circular no nosso vestido. Aqui eu tenho a minha amostra que eu fiz trabalhando com os três fios que eu vou usar no vestido. Coloquei aqui dois do mais claro e um do mais escuro. O primeiro passo é tirar a medida do seu corpo de ombro a ombro, como se fosse um vestido ciganinha, porque ele também pode ser usado desta forma. Aí você vai cortar um elástico, esticando levemente para contornar ali de ombro a ombro,
Você pode fazer essa costura à mão ou na máquina, que é mais fácil. Se você não tiver a máquina, pode ser com agulha e linha, fechando de forma manual. E agora vamos trabalhar uma carreira de pontos baixos, cobrindo o elástico. É um pouquinho mais difícil trabalhar com três fios. No começo você pode se atrapalhar um pouco, mas depois a gente pega o jeito. É só tomar cuidado para não dobrar o elástico, deixar ele nesse formatinho chato mesmo. E aí eu já aproveitei para esconder o fio inicial por dentro dessa carreira de pontos baixos. Terminando toda a volta, eu fecho com ponto baixíssimo. E aí, vamos começar trabalhando o gominho de três pontos altos fechados juntos. Eu subo três correntinhas, trabalho mais dois pontos altos. Aí, eu vou fazer o espaçamento de quatro correntinhas da mesma forma. Porém, no ponto de base, vamos pular somente dois pontos. Então, eu conto um, dois e vou no terceiro fazer o meu ponto alto. Mantenho as quatro correntinhas de espaço, conto dois da base, no terceiro, eu repito o bloquinho de três pontos altos. Fechados juntos. E assim vamos fazer por toda a volta, até completar todos os pontos do decote. Para terminar a carreira, eu vou fazer o ponto alto que falta ali entre os dois gominhos. Só que eu não vou fechar esse ponto alto, eu deixo a última laçada. As quatro correntinhas eu vou substituir por um ponto alto duplo, e eu vou pegar ali no gominho para fechar a carreira. E a última laçada do ponto alto duplo eu fecho junto com a do ponto alto. Então, aqui eu encerrei a carreira com o meu ponto alto. Agora vamos subir três correntinhas para trabalhar a carreira de leques, aquela que são sete pontos altos sobre o ponto alto da carreira anterior. Subo três correntinhas e vou trabalhar metade do leque, então eu só faço mais dois pontos altos. A outra metade será feita no final da carreira. Faço as três correntinhas, pulo o gominho e vou para o próximo ponto alto. E agora já faço o leque completo de sete pontos altos. E assim vou fazer por toda a carreira, três correntinhas e um leque em cima do ponto alto. Para fechar a carreira, eu faço três correntinhas e termino o leque inicial com mais quatro pontos altos. Fecho a carreira com ponto baixíssimo. Subo três correntinhas e faço agora a carreira de três pontos altos e duas correntinhas separando. Duas correntinhas, três pontos altos por toda a volta.
Para terminar a carreira, eu substituo as duas correntinhas por um meio ponto alto. Aí eu fico com o fio ali na metade, aonde eu já vou subir três correntinhas e fazer a minha próxima carreira, que são três correntinhas, três pontos altos fechados juntos e uma correntinha de espaço. Novamente, três pontos altos fechados juntos. Três correntinhas e um ponto alto na metade do leque. Termino a carreira com três correntinhas, fecho com um ponto baixíssimo. E agora vamos voltar à carreira de três pontos altos, formando o gominho ali fechados juntos. Nós vamos trabalhar até a altura das cavas, então você vai provando a sua peça no corpo para saber o comprimento necessário. Na altura das cavas, você vai separar as mangas. Então eu coloco ali um alfinetinho de segurança. No meu caso, eu separei seis leques para as mangas, deixei nove para frente e oito para trás. E aí, vamos continuar, só que naquela partezinha das mangas, você vai aumentar um motivo embaixo das cavas. Então, é só continuar com o mesmo ponto. Chegando ali na marcação do alfinete, eu faço o ponto alto. Tenho que fazer o aumento, então, eu vou fazer quatro correntinhas, que seria o espaçamento. Mais uma correntinha para equivaler ao gominho que vamos aumentar, e mais quatro correntinhas para chegar ali no outro ponto alto. Faço o ponto alto e aí eu retiro o meu alfinete e marco o pontinho central dessa correntinha, que será a quinta correntinha. Nesse ponto, na próxima carreira, nós vamos fazer um ponto baixo. Na próxima carreira, ali seria três correntinhas de espaço. Eu vou fazer duas correntinhas. No pontinho que eu marquei, eu faço um ponto baixo para juntar essa correntinha ali no nosso trabalho. Faço mais duas correntinhas e aí continuo o mesmo ponto, o leque com espaço de três correntinhas. Depois fazer ali mais um leque para as mangas, uma carreira de leques. E no caso do vestido, eu aumentei quatro leques na altura do quadril, então eu fui provando a peça no corpo e aí eu fiz uma marcação ali no meio e nas laterais. Aí a manguinha, olha, depois de terminar o vestido, eu prendi o fio e fiz mais uma carreira de leques, mantendo os seis. E no comprimento total, eu fiquei com 17 repetições. Na troca de fios, eu arremato os três fios. Ele ficou ali na lateral, aí eu vou acrescentar o fio mais escuro. Pego dois clarinhos e um escuro. E aí você não precisa prender no mesmo lugar aonde você arrematou. Eu vou ali em outro ponto alto. Prendo o meu fio e continuo. No meu caso, eu fiz essa troca a cada duas repetições do desenho. E esse é o resultado final do nosso vestido em crochê com o efeito degradê. Se você fizer essa peça, não esqueça de me marcar nas redes sociais com a hashtag Ariane Torres para que eu possa curtir o seu trabalho. Eu espero que você tenha gostado e até o próximo vídeo.